Estava com 115 quilos, caiu para 94, 2 meses e meio, 21 quilos, surpreendente. Sensacional, mas acho que você deve ter feito uma dieta meio apertada demais. Mas, de qualquer forma, meus parabéns. Texto em 437. Devo fazer uma reposição? Olha só, vamos separar as áreas. A reposição de texto, ela é bem-vinda para todo mundo. Todo mundo que tem uma texto baixa. 437 é um bom número? Não, não é. É um número baixo. Se você corrigir isso para 800, 900, vai melhorar a sua qualidade de vida? Vai. Indiretamente vai te ajudar no processo de emagrecimento? Indiretamente vai. Porque você vai ter mais disposição para treinar, você vai ter mais disposição física e mental no seu dia a dia, e isso, por tabela, vai te ajudar a seguir com o processo de treino e de dieta, tá? Então, não pense na questão do emagrecimento. Se você não estivesse precisando emagrecer, por exemplo, a reposição seria bem-vinda também. Lembrando que em níveis naturais, fisiológicos, é bem saudável e melhora indicadores de saúde. Se você precisar, é só me chamar no direct.